E aonde, mano? Hoje é quinta-feira. Que isso? Yeah. Meu pai usa as ideias. Coco frito. Ai, que bosta, tá ruim. Ai. Tem mapa nenhum bom. Ai meu Deus, coco frito, velho. Ai, tá bom, não. Meu pai, mas tá doce, frito, salgado. Ai. Sim. Fatiado, não. Cortado, picado. É bom, nossa, que ruim, tá doce com salgado. Não é? Quer um? Manda código por caixa postal aí que eu mando. Não tá muito bom, não. Tá muito, não. Fiz triple kill cagado. E eu tô parado. Vou andar, não.
Já me deu uma dor de barriga que não vai ser de Deus. Ai, tá coisa ruim, velho. Joga uma aí, eu vou ver aqui o rank como é que fica. Só vou olhar. Ô Bia, você sabe que. Deixa eu ver. Não.